Amigos ouvintes, é com grande alegria que damos início a mais um programa Educar para Crescer. Desejamos a todos vocês votos de muita paz, que vocês estejam bem em seus lares, com as suas famílias. E hoje é uma alegria imensa o programa de hoje, amigos, mas vocês vão ficar felizes, porque o grupo da Fraternidade Sem Fronteiras está inaugurando o Fraternidade na Rua para atender, para acolher esses nossos irmãos em situação de rua. E para falar sobre esse assunto, está aqui conosco a coordenadora do projeto Fraternidade na Rua, no Rio de Janeiro, a Isabel Cristina Nascimento. Seja muito bem-vinda, Isabel! Oi, muito obrigada, Sheila, muito obrigada a todo mundo que está nos assistindo. É uma alegria muito grande estar aqui trazendo para vocês essa novidade que a Sheila trouxe. O tão sonhado e desejado Centro de Referência de Acolhimento aos Nossos Irmãos em Situação de Rua finalmente inaugurou nessa quarta-feira. Inaugurou nessa quarta-feira, que maravilha! E a gente quer conversar com você sobre esse projeto maravilhoso. Como é que foi? Como é que foi essa inauguração e do que se trata esse projeto? Então, esse projeto é um sonho, eu acho que de muitas pessoas, né, de muitos corações, que em cada canto das suas casas eu acho que já germinava lá dentro um pouquinho de vontade de atender, né, as necessidades dos nossos irmãos em situação de rua. E ele começou a ser semeado e plantado em setembro do ano passado, que foi no auge da nossa pandemia, né? Que a gente viu o número de pessoas que tinham ido para a rua, que a gente viu que não só aquelas pessoas que já estavam ali, muitas pessoas motivadas pela crise, famílias inteiras, mães com crianças, estavam indo para a rua. E houve uma necessidade muito grande da gente tentar ajudar. A Fraternidade Sem Fronteiras, como um todo, a gente não tem fronteira, né? Religiosa, política, geográfica. Assim como a gente também não tem de causa. Então a gente vai para a África, a gente vai para a Venezuela, e por que não a gente não dá essa resposta em um atendimento aos nossos irmãos em situação de rua? Então surgiu essa ideia. São quatro polos de fraternidade na rua já no Brasil, né? Aqui no Rio de Janeiro, Uberlândia, São Paulo e em Campo Grande, no Mato Grosso, cada um com um perfil diferente. Mas para a gente que é aqui do Rio de Janeiro, o que que foi pensado? Foi pensado num centro de referência, de acolhimento aos nossos irmãos. Então, nós conseguimos um espaço na Rua do Senado, número 50. Eu convido todos vocês a passarem lá. Do lado de fora, vocês já vão ser atraídos por uma pintura Tá de Madre Teresa de linda, Calcutá, de tá linda. Gandhi. Que nos convida a entrar. É um espaço de 900 metros quadrados, onde a gente não é só um espaço que vai dar um prato de comida para os nossos irmãos, né? Ali eles vão chegar, né? Eles chegam, né? Vão chegar, não, já está acontecendo, né? Eles chegam, eles são acolhidos pelas nossas equipes, né? De guardiões fraternos, podem tomar um banho se assim desejarem, podem escovar dentes, ganham uma roupa limpa. Tem um espaço para higiene de corte de cabelo, para cortar unhas. Temos uma sala de curativos, porque muitos têm feridas, né? E não têm a possibilidade de tratar. Temos no andar de cima um refeitório, onde pode ser oferecidas 180 refeições simultâneas ao mesmo tempo. Estamos com uma capacidade um pouquinho reduzida, porque estamos atentos à pandemia, então é uma cadeira sim, uma cadeira não. Mas temos atendimento psicológico, serviço social, temos assessoria jurídica, estamos com projeto de empregabilidade, com parcerias com outras instituições, onde alguns de nossos irmãos já foram encaminhados para clínicas de recuperação de pessoas que são usuárias de drogas ilícitas, de álcool, né? E, enfim, estamos cheios de ideias, né? Precisando aumentar nossa capacidade de trabalho cada vez mais. Hoje ficamos abertos de segunda a sexta, de 9 da manhã às 4 da tarde. Mas a nossa vontade é que em breve possamos ficar abertos, talvez, quem sabe, 24 horas, de segunda a segunda.
Então, o nosso trabalho é todo voluntário. Para isso, a gente depende de voluntários que estejam lá para atender e, obviamente, de recursos também de apadrinhamentos para a gente poder ter a sustentabilidade do projeto. Que beleza! E a inauguração deve ter sido maravilhosa, né? Já teve muitos irmãos chegando? Foi na quarta-feira dessa semana. Foi na quarta-feira. Semana que passou, né? Foi uma alegria muito grande. No primeiro dia, nós atendemos 92 irmãos em situação de rua. Nossa, 92 pessoas passaram por lá. Logo às 8 horas, nós fizemos... Imagina a felicidade deles, né? A nossa, né, Sheila? A nossa! E a nossa! A nossa. Eu acho que a nossa é a maior. Isso aí é uma coisa que eu falo para todo mundo. Sim, trabalho voluntário, a gente vai de bobo achando que vai ajudar os outros, tá? Quem é ajudado sempre somos nós mesmos, né? Então, nós é que saímos de lá, assim, transbordando de gratidão por essa oportunidade de ajuda a eles, né? Mas eu digo assim, no sentido de se colocar no lugar do outro, né? De você poder receber um prato de comida num frio desse, poder tomar um banho quentinho. E eu vou contar um segredo para vocês. Um dos nossos atendidos, que foi atendido na quarta-feira, né? Que chegou lá para tomar um banho, para se alimentar, para cortar cabelo. Ele era barbeiro antes de ir para as ruas. Nossa. E ele agora já preencheu a nossa ficha como voluntário. Ele já estava na sexta-feira se colocando na condição de voluntário, ajudando outros irmãos em situação de rua. Nossa, gente, que legal isso! Alegria isso, né? É uma alegria ajudar e... Resgatar a dignidade das pessoas. Resgatar a dignidade, exatamente. Esse eu acho que é o projeto. É você fazer com que eles se conectem com a vida, sabe? Resgatem a esperança. A esperança. Esperança de... do amanhã, de que tudo vai dar certo, que as coisas vão se resolver, que existe uma saída, né? Olha, tem uma foto que eu vou botar para vocês. Estão sozinhos. Depois, nós fizemos um cantinho de leitura lá dentro. Com os livros, um cantinho bem aconchegante. Vocês têm que ver, no primeiro dia, uma criança que devia ter 8 aninhos, mais ou menos, foi com a sua mãe, tomou um banho, comeu e sentou lendo um gibi naquele cantinho. Eu acho que isso é resgatar a vida, é resgatar uma infância, é dar a ela a oportunidade de ser cuidada, acarinhada, né? Essa é a diferença. Depois eu vou mandar para você, Sheila, a gente vai querer as fotos, com certeza nós vamos mostrar, sim. E, Bel, o principal, acho, nesse momento, que vocês estão mais precisando é do apadrinhamento, não é? Porque faz falta esse valor para dar continuidade, manter e dar continuidade nesse projeto, não é? Isso, e eu vou ser bem sincera. Eu queria que você falasse até como é que a pessoa pode apadrinhar, como é que é o apadrinhamento? O apadrinhamento... Fala antes, você fala. Não, o apadrinhamento é realmente o que a gente mais precisa. O que é o apadrinhamento que dá sustentabilidade ao projeto? E o apadrinhamento, ele pode ser feito pelo site da Fraternidade Sem Fronteiras, né? Tem um link que você já apadrinha o projeto Fraternidade na Rua, Rio de Janeiro. Com R$50 por mês, que você pode escolher se quer pagar por boleto, se você quer debitar na conta pelo cartão de crédito ou débito em conta, você vai estar ajudando a gente a manter esse trabalho. Porque, assim, hoje nós não temos apadrinhamentos suficientes para dar a sustentabilidade do projeto, né? A gente paga o aluguel do espaço, nós já temos 2 funcionários de carteira assinada que são... estavam em situação de rua, e por conta do projeto e da possibilidade que tiveram de trabalhar com a gente, já estão alugando seu quartinho, estão... É muito bom, né? Então, assim, a gente precisa muito disso, sabe? Eu posso depois até disponibilizar para você o link direto do apadrinhamento, mas eu acho que vale a pena entrar no site da Fraternidade. A gente, já vou até dizer aqui, olha, apadrinha.com Fraternidade Sem Fronteiras.org.br.
Ou então vocês entram em fraternidadesemfronteiras.org.br e logo ali na homepage tem a foto embaixo, está escrito a padrinha. Aí é só vocês escolherem ali o projeto. E a gente pede o Fraternidade na Rua, porque são muitos projetos de vocês, né? Sim, então a gente sim. pede, quem estiver ouvindo, os nossos amigos da rádio, que se puderem nos ajudar a padrinhar o Fraternidade na Rua, que é esse específico do Rio de Janeiro, do polo do Rio de Janeiro, né? Isso, exatamente. A gente sabe que tem muita necessidade, que o nosso coração É. às vezes fica dividido. Eu também, eu me lembro a primeira vez, eu não sabia se eu apadrinhava Madagascar, se era Malawi. É que esse está começando agora e esse está precisando... Mas esse está começando, está na nossa cidade. Eu acho que qual de nós não desce da sua casa, do seu prédio e vê um irmão encolhidinho em situação de rua com frio e se pergunta, como eu posso ajudar? O que que eu posso fazer? Eu acho que chegou esse dia, essa oportunidade, né? Muitas pessoas às vezes falam, ai, mas eu não posso sair de casa pela idade, pelas limitações físicas, mas assim, se puder apadrinhar, é realmente um diferencial. Ah, eu estou apertado nesse momento. Tudo bem, fala com o vizinho, divulga com as pessoas Divulga, amigas. isso, Fala com a divulga. família. Às Fala vezes com a gente a não pode família. naquele mês, mas a gente conhece um parente, alguém que possa. E aí, no caso de empresa, tem abatimento de imposto de renda? Você sabe Então, disso? estamos com esse escritório jurídico nos ajudando a passar a fazer isso. Ainda não temos isso, essa possibilidade, tá? Mas ela está tentando ver o que a gente consegue junto à Receita para que no futuro a gente possa transformar a contribuição da Fraternidade Sem Fronteiras, né, numa maneira de abatimento de imposto de Ah, renda. que bom, seria Por ótimo. enquanto, não temos essa possibilidade, tá? Mas estamos vendo isso aí tudo, né? Estamos vendo isso, estamos tentando ver descontos na tarifa de água, de Ah, que luz. bom. Estamos É aí. porque vocês, por enquanto, têm todos esses custos, né? Que é o Exato. aluguel, a água, a luz, os impostos, IPTU, dois funcionários e ainda atender a esse, todo Aos esse irmãos. contingente desses irmãos, né? É, comprar E comida, comprar alimento. comida. É isso que eu ia falar. Vocês também estão recebendo alimentos não perecíveis? Sim, estamos recebendo alimentos não perecíveis e eu digo até que perecíveis nós estamos recebendo. Porque nós temos duas geladeiras muito grandes ali dentro, né? Uma espécie de frigorífico. Então, a gente tem condições de receber, sim. E isso é importante para a gente, paralelo ao trabalho que a gente está fazendo dentro do centro de referência, muitos de nós fazemos trabalhos na rua com distribuição de quentinhas, né? Ainda faz o trabalho na rua, levando as quentinhas para as Isso. pessoas que estão em situação de rua, né? Que não podem ir lá e vocês ainda atendem fora. Antes do projeto inaugurado, o centro de referência abrir. Nós fizemos isso todas as terças-feiras, né? Saíamos com 200, às vezes 500 quentinhas para distribuir. Agora, a gente não está fazendo isso oficialmente pela Fraternidade na Rua, mas muitos de nós estamos fazendo. E a nossa ideia é essa: com o futuro, a gente começar a ter voluntários que possam nos ajudar e no final do dia, quando a gente encerrar as atividades, no momento que a gente não vai estar aberto, né? Quando eu estiver aberto, não tem esse problema. A gente quer sair sim para levar ainda para as pessoas, entendeu? Eu acho que o trabalho não passa, não para, né? A messe é grande, a gente Trabalho tem não muito para para. fazer. E roupas de frio também, cobertores, Cobertores, roupas de livros também, livros infantis. livros infantis, livros de Livros de adulto. adulto. Você falou que tem corte de cabelo, então se a pessoa também quiser doar, por exemplo, às vezes a pessoa tem uma tesoura com bom uso, pode doar também esse tipo de material. Pode doar todo tipo de material. A gente está recebendo também materiais de curativos, Curativo. Bom gás. estado, né, gente? Ah, Por sim! favor, né? É para ajuda aos irmãos. Roupas em bom estado, se puderem levar limpas, já lavadas, né? Isso, as roupas a Seria gente só bom, que está ajuda o pedindo. trabalho de vocês, né? As roupas a gente está pedindo mais do que nunca. Que a gente leve essas roupas lavadas, se possível já separadas entre homem, mulher e o tamanho. Por quê? A gente ainda também está com dificuldade de De voluntários voluntário, né? presenciais. É muito trabalho. Na quinta-feira, por exemplo, a gente teve que encerrar o atendimento aos irmãos por volta de 2 da tarde, por falta de voluntário no local. Então, assim, separar roupas, higienizar roupas. É uma coisa que requer, às vezes, 7, 8 voluntários.
Então, a gente está pedindo para que as pessoas já levem higienizadas e separadas, porque aí esses voluntários podem se dedicar a conversar com esses irmãos. Pensa como eles são solitários, né? Muitos de nós, muitas vezes, conseguimos dar um dinheiro. Hoje o André Trigueiro fez o. Hoje não, domingo, né? Domingo fez o André fez uma live e ele falava sobre isso, né? O que é esmolar, né? Que é você levar uma esmola. Mas é diferente da caridade, no sentido de que às vezes a caridade não é uma esmola, é você olhar no olho, é você segurar na mão, é você dar um abraço, né? Então, isso é importante para a gente, e esse voluntário tem que estar livre, eu tenho que ter voluntários para isso, para segurar na mão, para olhar nos olhos dele e falar: meu irmão, seja bem-vindo. Aqui vamos viver a fraternidade, né? Eu gosto de lembrar isso para os meus voluntários. O que é fraternidade? É aprender a ser irmão. É a gente entender isso. Somos todos irmãos, todos Aprender a filhos ser do mesmo irmão. pai. É, eu muitas vezes estou ali dentro, olho assim para eles e falo: Jesus, como a gente permite que esses irmãos estejam lá? Verdade. E por que não sou eu que estou aqui? Então, quando a gente consegue ter esse olhar de fraternidade, a gente percebe que é mais importante dedicar o tempo a eles do que fazer isso. É claro que é importante, mas se cada um de nós já puder levar tudo lavadinho, a gente agradece muito. E quando a gente olhar aquela peça, a gente olha: eu daria essa peça para o meu irmão? Eu daria, né? Então, como é bom abrir um armário e falar assim: tem um irmão meu que está com frio, deixa eu tirar esse casaco e levar para ele. Gente, eu posso garantir para vocês, o coração de vocês vai ficar muito mais feliz do que o deles, que vai estar aquecido. Verdade, Bel. Ah, meus irmãos, amigos da rádio, quem está chegando agora, se vocês puderem nos ajudar a apadrinhar esse trabalho maravilhoso, esse projeto do Fraternidade na Rua, o site é apadrinha.fraternidadesemfronteiras.org.br. Com R$ 50 por mês, você apadrinha essa causa e vai ajudar tanta gente, né, Bel? E, Sem Bel, dúvida. fala um pouquinho do voluntário, então. Pode ser uma pessoa, por exemplo, assim, para cuidar da cozinha, varrer um piso, separar os alimentos, separar as roupas. Sim. Voluntário em todas as áreas, né? Gente, voluntário em todas as áreas. E eu digo que assim, a gente joga em todas as posições, né? Para quem gosta de futebol. Porque é isso, é separar uma roupa, é acompanhar o banho, né? Porque eles entram para o banheiro, nós temos 11 banheiros, né? Se tivermos, a maioria das vezes são homens, então a gente bota o que tem 6 para os homens, o que tem 5 para as mulheres, mas às vezes precisa ser homem, todos Toalhas de eles. banho, né? Então vocês devem estar precisando muito, né? Nessa fase a gente está usando toalha de papel, porque a gente Ah, não toalha tem de como papel, lavar. não tem como lavar. A gente não tem como lavar. É claro que se tiver algum ouvinte que Ah. tem uma lavanderia e queira É, disponibilizar de para a repente gente se tiver algum isso. hotel que possa ajudar com isso, A gente já ou andou. algum local que possa ajudar, que possa emprestar uma, né, a lavanderia para lavar. Os hotéis doaram algumas toalhas para a gente, né? A gente inicialmente começou até a usar, mas a gente estava levando para as casas dos voluntários para lavar. E aí a gente sabe Muito que mais, muito trabalho é muito mesmo. trabalhoso e tal. Então, assim, o plano B está sendo a toalha de papel. Por mais que a gente entenda que uma toalhinha de veludinho é um carinho, né? É um carinho para a gente. Mas nesse momento, Nesse momento, a tá gente. tudo no início, né, Bel? As coisas vão se acertando, né? Não, eu que eu falo para todos os Tudo tem o seu voluntários. momento. Não vamos esquecer, tudo tem seu tempo debaixo do céu e da terra. E as necessidades vão surgir e a gente vai conseguir suprir. A gente tem isso no coração, a gente tem essa vontade, mas agora o real foi isso. Era a maneira da gente começar, era essa. Ah, foi em tempo recorde, né? Porque vocês resolveram isso no início da pandemia, não Setembro. é? Olha, tempo recorde, eu vou te Setembro. falar, a gente estava doida para já ter aberto. Alvará, licença de corpo de bombeiros, né? A gente está numa cidade, então. Os órgãos públicos ficaram um pouco mais lentos por conta de pandemia. Mas assim, finalmente nasceu, não é, Sheila? Que Nossa, alegria é que a uma gente teve. alegria tão grande. Então, Bel, repetindo para quem está chegando agora, vocês têm atendimento psicológico, não é? Atendimento médico, Médico.
serviço social, serviço social, assessoria jurídica, um cantinho de leitura, uma sala de curativos, um corte de cabelo, uma higiene de unha, banho, alimentação. E a gente está caminhando com outras áreas, cursos profissionalizantes, que a gente já tem o pessoal dizendo que quer nos ajudar, então dando cursos de corte de cabelo. A gente está pensando em usar o contra-horário da cozinha, de repente, para um curso profissionalizante na Que cozinha. ideia ótima! Que E bom também estamos ensinar, não é? Para essas pessoas isso. saírem ali com uma atividade. Que o importante é Poxa! resgatar, resgatar a autoestima, dar a eles oportunidade de seguir a própria vida, né? Que eles possam em breve não estar mais em situação de rua, que eles possam em breve estar ali com a gente como voluntários, é isso que a gente quer, né? E a gente já está tentando fazer uns programas para eles pegarem certificação de supletivo, a universidade tem uma universidade já com a gente, querendo nos ajudar nesse sentido também. Muita coisa caminhando, algumas empresas tentando ver empregabilidade. Então, aqueles que a gente começar a perceber que têm condições, que passarem pelo serviço social, pela psicologia, que estiverem em condições de voltar ao mercado de trabalho, a gente vai tentar ajudá-los no que for possível, né? E vamos seguindo, tem muito trabalho, Sheila, muito trabalho. Nossa, mas é muito trabalho, que bacana, Bel, porque realmente o que você falou é o resgate da cidadania, é o resgate da integridade, da autoestima. É um trabalho belíssimo que a Fraternidade Sem Fronteiras está fazendo aqui no Rio, que maravilha! A gente espera de coração que vocês consigam muitos voluntários e principalmente o apadrinhamento, não é? Com Então, a certeza. gente vai lembrar de novo, porque a gente sempre tem alguém que está chegando, né, aí no metade do programa. Então, para quem está chegando agora, queridos amigos, apadrinha.fraternidadesemfronteiras.org.br ou fraternidadesemfronteiras.org.br, vocês clicam ali no link do apadrinhamento, né, de como ajudar. E tem todas as fotos, tem todas as possibilidades de vocês ajudarem os projetos e esse programa aqui, a gente está falando em especial do Fraternidade na Rua aqui no Rio de Janeiro. Então, Sheila, é muito bom a gente poder divulgar cada vez mais esse projeto, né? Aquilo que a gente falava no começo, se a gente não está podendo nesse momento apadrinhar, que a gente divulgue, que a gente fale com o nosso vizinho, que a gente fale com o nosso parente, enfim, que a gente faça com que essa onda de fraternidade, de ser irmão, vai invadindo cada vez mais a nossa cidade do Rio de Janeiro, né? Eu penso que projetos como esse são a saída para que a gente cada vez mais possa ter uma cidade bonita, né? Uma cidade fraterna, uma cidade que mereça o nome, né, de Rio de Janeiro. De cidade Aquele maravilhosa. Cristo Redentor lá, que seja aquele Cristo de alegria, né, aberto por tanta mudança que a gente possa fazer na vida deles, né? Cada um fazendo um pouco, no conjunto, nós fazemos muito, não é? Eu tenho uma novidade que a gente ainda não tem, mas em breve a gente vai ter também um consultório odontológico, tá? Olha! Porque Nossa, é uma consultório! necessidade deles, Com né, muito certeza. grande. Nós já conseguimos até uma pessoa para doar a cadeira. Mas a gente tem o problema ainda da vigilância sanitária, de documentação. Então, até isso a gente pensa que no futuro a gente vai poder ajudá-los, né? Mas, obviamente, vai depender sempre do número do apadrinhamento, do número de voluntários para dar sustentabilidade ao projeto. Bel, conta pra gente, então, alguma história desses assistidos, desses nossos irmãos que têm estado com vocês lá na fraternidade. Gente, as histórias são incríveis, sabe? A gente tem história de todos os tipos. A gente tem histórias de pessoas que tiveram uma condição de vida muito boa. E eu tô com um lá agora que está trabalhando comigo. Ele chegou a trabalhar numa plataforma de petróleo. Tinha uma condição de vida muito boa. Ficou desempregado. Surgiram alguns conflitos familiares.
Ele foi viver em situação de rua e, enfim, acabou bebendo, né, usando um pouquinho mais de álcool e agora está com a gente lá. Está com a gente lá e a primeira coisa que ele falou para a gente, sabe qual foi? Eu vou juntar o dinheiro que eu ganhar. Ele está pagando um aluguel social, então assim, um aluguel, um quartinho. Ele está juntando dinheiro para fazer um curso profissionalizante na área de plataforma de petróleos. Então, assim, são histórias que nos ensinam muito, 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 né? Temos o Sérgio, que quem mora na Zona Sul já deve ter visto, um senhor que carregava muitas latinhas. Ele está com a gente lá. Ele morou na rua durante 6 anos. É um poeta, é um poeta. Ele é analfabeto, mas ele tem poemas que saem da cabeça dele, maravilhosos. Nós estamos com uma voluntária escrevendo os poemas para ele e a gente quer editar um livro que vai ser o livro do Sérgio, sabe? É Nossa, que muito bacana! interessante. Sheila, eu gosto de trazer aqui, sabe? Eu queria conversar com os ouvintes que estão ouvindo a gente, porque às vezes a gente pensa que uma pessoa vai para a rua porque está usando drogas ou por álcool, coisa parecida. E não é, Sheila. As histórias que levam as pessoas às ruas são diversas, sabe? É claro que tem pessoas que foram para a rua por questões de vícios, mas tem pessoas que foram para a rua por conflitos familiares. Isso é uma causa muito grande, briga familiar, e as pessoas vão para a rua. Nós temos pessoas que vão por desemprego. Nós temos mulheres que vão para a rua com seus filhos por violência doméstica, Violência doméstica. para fugir da violência do seu companheiro. Elas entendem que a rua se torna o lugar mais seguro para proteger esses filhos. Então, assim, as histórias são incríveis, são diversas. E aquilo que a gente falava no começo, sabe? O que a gente tem que entender é que somos todos irmãos. A gente tem que olhar para eles com um olhar de fraternidade, sem julgamento, sabe? Eu gosto de falar com os nossos voluntários, às vezes eu começo as reuniões com eles falando da parábola do filho pródigo, sabe? E o pai, quando recebeu de novo o filho, ele não perguntou o que ele fez, onde ele dissipou os bens, o que ele gastou. Ele simplesmente abriu aqueles braços amorosos para receber esse filho. E é isso que Acolheu. todos nós temos que fazer, é acolher. Ai, mas será que aquele meu irmão que eu vou acolher, que eu vou me dedicar, ele vai efetivamente agarrar a chance que ele vai receber? Pode ser que sim, pode ser que não. Mas se ele também for não, tá tudo certo. Não cabe a gente julgar, Não cabe a né? gente julgar, né? A gente tá ali, o que a gente fez é entre a gente e Deus, é entre a É. gente e Jesus, né? Eu gosto, né? Eu acho que eu já falei da última vez que eu tive com você aqui, Sheila. Eu gosto muito de Teresa Dávila, né? Ah, nós duas. E ela tem um poema que eu convido todos a procurarem na internet, que ela fala: sou vossa, para vós nasci, porque me esperaste, porque me resgataste. E ela pergunta: o que mandais fazer de mim? Então, muitas vezes eu faço essa prece pensando no projeto e penso: Jesus, o que que você manda de mim? O que que tu quer de mim, né? Porque os desafios são grandes, às vezes a gente se frustra, a gente fica triste. E eu leio esse poema dela, e aí quando me vem essa dúvida, quando eu estou aqui, sabe, dialogando com Jesus, às vezes brigando com ele, sabe? Que mandais fazer de mim, criatura? O que que você espera de mim? Várias vezes já veio para mim de uma forma muito serena e muito tranquila, a seguinte frase: os meus discípulos serão reconhecidos por muito se amarem. Então é isso que a gente tem que fazer. A gente tem que entrar ali com esse coração aberto de que o pai não quer saber o que eles fizeram. O pai não julgou, ele não perguntou para o filho pródigo com que ele gastou os bens. Ele simplesmente o acolheu. E é isso que a gente vai fazer ali. Ah, mas ele vai desistir, ele vai voltar para as ruas. Se ele voltar naquele momento, a gente depois vai estar de braços abertos. E eu posso dizer para vocês: se uma de suas ovelhas estiver separada do rebanho, a gente vai atrás. E a gente vai fazer isso, gente. E as histórias de superação existem, elas são incríveis. A gente tem a história de um rapaz que esteve com a gente na primeira live, na abertura. Ele ficou nas ruas durante 6 anos. Ele perdeu a esposa
com um câncer e ele não deu conta. Ele tem casa, ele tinha família, ele tinha filhos, e o desespero dele era tão grande, que ele não conseguia sair das ruas. Começou a se envolver com drogas, falou que a única vontade que ele tinha era correr atrás de comida. Ele já sabia onde entregava comida de manhã, de tarde. E um dia ele foi acolhido numa instituição que chamou ele para jogar ping-pong. E quando ele jogou ping-pong com uma pessoa, ele se lembrou de tudo que ele tinha de bom na vida dele e que ele abriu mão por um momento de fraqueza. E foi justamente naquele ato pequeno de um jogo de ping-pong que ele reuniu as forças para sair da rua. Ele saiu da rua, ele fez o tratamento dele, hoje ele é casado, tem a esposa dele, segue a vida dele. Então são exemplos como esses que a gente tem que caçar, que a gente tem que seguir, porque é o que vai fazer a diferença. Vocês imaginem a alegria de Jesus de saber que uma das ovelhinhas dele voltou? Então é isso. E a gente está aqui para trabalhar nesse sentido, né? De acolher a todos. Aí, como é que a gente pode ajudar? Cada um da sua maneira, aquilo que a Sheila tem falado o tempo inteiro, é com apadrinhamento, é com a divulgação, mas se a gente tem disponibilidade de tempo e puder também estar presente com a gente, lá na Rua do Senado, número 50, será muito bem-vindos. A única coisa que a gente pede é isso, que tenha essa disponibilidade, essa vontade de se colocar a serviço do próximo, entendeu? Rua do Senado, número 50. Então, fica o convite para as pessoas irem lá conhecer, né? Sim, com Ver o certeza. trabalho, que vocês vão se apaixonar e, se puderem, aderir a algum trabalho voluntário. Bel, a pessoa, por exemplo, poderia ter uma carga horária, tem algum tipo de critério? A pessoa, por exemplo, poderia trabalhar uma vez na semana, na parte da tarde? Como é que Sim. é o trabalho voluntário, assim, em termos de carga horária? Nosso voluntariado é exatamente isso, é de acordo com a disponibilidade de cada um. Uma manhã por semana, uma tarde por semana, 2 horinhas por semana, não há problema algum no local que você mais vai se sentir confortável, porque às vezes a gente chega, ah, eu gosto, sei lá, a gente tem exemplos. Eu tenho uma voluntária que é psicóloga, ela falou: olha, desculpa, eu já sou psicóloga 24 horas por semana, posso trabalhar na cozinha? É claro, minha Que irmã. bacana! Vamos trabalhar na cozinha. Eu vou falar por vocês. Eu sou médica, eu não quero atender lá. Eu já atendo fora. Você quer me deixar feliz no centro de referência? Você vai me encontrar fazendo um curativo ou cortando um cabelo. E é isso, a gente tem que estar feliz onde a gente quer. E não é porque hoje eu estou fazendo isso que amanhã eu não vou ajudar onde eu posso. Então, assim, tem mil maneiras, né? Mil maneiras. A gente pode ajudar na cozinha. E na cozinha não é cozinhando, é recebendo os alimentos, é separando. É catando um feijão que tem que ser catado, é estando na porta e dizendo para o irmão: seja bem-vindo, esse é um espaço para você. Seja lá no cantinho de leitura, interagindo enquanto ele está lendo um livro, seja na porta do banheiro, guiando as pessoas, seja na separação de roupa, enfim, as oportunidades são inúmeras, inúmeras, inúmeras. Nós estamos, nesse momento, abrindo só para os assistidos de 9 às 16 horas, mas se nós tivermos voluntários e dinheiro suficiente, a gente vai abrir mais. A gente quer continuar abrindo até, de repente, 9 da noite, para pegar o pessoal que trabalha de segunda a sexta, que vai poder trabalhar à noite. A gente quer abrir final de semana. Então, assim, é só nos procurar, passar lá na Rua do Senado e procurar a Márcia, que é a pessoa que fica lá de segunda a sexta, a nossa funcionária que está lá, e conversar com ela, entendeu? Conversar com ela, ou mandar uma mensagem na página da Fraternidade Sem Fronteiras, que você vai ser direcionado para alguém da nossa equipe de acolhimento de voluntários. A gente vai te apresentar todas as possibilidades de trabalho e você vai poder nos ajudar na maneira que vai te deixar mais feliz, tá? E quantas refeições vocês oferecem? A pessoa pode chegar em qualquer horário, vai ter refeição, ou vocês estão com horários, assim? Vai ter o Não. almoço, vai ter um café da manhã? Como é que está sendo? Então, nesse momento, a gente até não está fazendo a comida propriamente mente no local, tá? A gente está oferecendo lanches. Então, a qualquer hora que eles cheguem lá, esse lanche está sendo oferecido. E por que que não está sendo feito a refeição? A gente teve um probleminha no alvará, então o alvará sanitário ainda Foi não saiu, liberado. foi liberado. Deve ser liberado na semana que vem. E não tem problema, não gera angústia no meu coração. Eu digo que
A espiritualidade está cuidando disso. É, abriu agora, né? Não tem nem uma semana. Não, e foi uma maneira da gente É. ajeitar o time, sabe? E É. não gera angústia, por quê? Porque nesse período todo, a gente teve ajuda muito grande de uma instituição, que é o Amparo Teresa Cristina, um asilo de velhinhas, né? Que tem ali no Riachuelo, uma casa linda e maravilhosa. E essa casa nos emprestou e nos empresta a cozinha industrial. Então a gente já sabe que a gente pode contar com eles, né? O Ah, que coração deles é bom. muito generoso. Que Então a gente bom. está trabalhando com essa retaguarda. A gente pode, em algum momento, preparar alimentos lá e já trazer embalados nas quentinhas, mas algum alimento eles vão receber. Se tiver de manhã cedo, é claro que a gente não vai dar uma refeição, mas ele tem um café com leite, ele tem um sanduíche, a hora que ele chegar, porque a gente quer que eles saibam exatamente isso. Sabe casa de mãe, que quando bate É, aquela fome, vai lá. Come alguma que bate coisa, aquela toma um angústia? chocolate quente, um café quente, né? Toma um banho, Exatamente. recebe uma roupa quentinha. É isso que a gente quer que eles É. sintam. Ali é a casa da mãe deles, né? É, quem está lá são os irmãos, né? É, o É. pai deles não está Os irmãos. presencialmente, mas está presente. Então é isso que a gente quer. A hora que eles chegarem, eles vão poder se alimentar. A hora que eles chegarem, eles vão ter acesso absolutamente a tudo que eles quiserem. Eles recebem uma pulseira quando eles chegam, né? E eles já dizem: olha, eu quero fazer isso, eu quero fazer aquilo. Ah, que bacana. É, sai igual, todo cheio de pulseirinhas. É, É. para que a gente possa acompanhá-los. A gente quer que eles se sintam acompanhados, acolhidos. Olhidos, é. E as fotos também no Facebook, né, Bel? Para quem quiser conhecer, porque as fotos estão lindas, é tudo em azul. Teve um artista gráfico que fez as ilustrações para vocês, que estão lindo. No início, né, tem a foto de Madre Teresa e Gandhi, e lá dentro tem a foto do Chico, toda ilustrada, toda pintada na parede. Então, vale a pena quem não puder ir no local fazer uma visita, olhar as fotos. Realmente, o Sim, trabalho de vocês está bacana. Tem as fotos também da sala de leitura, com muitos livros, ambiente todo limpo, muito aconchegante. Está fantástico. eu Está digo que é fantástico. um trabalho de muitos corações, de muitos É. corações, e que pode ser ainda mais, né? A gente pode, os nossos ouvintes podem nos estar escutando, sentir esse coração pulsando e batendo. Então, sejam todos bem-vindos. Assim, a gente, toda ideia é bem-vinda, toda colaboração, toda contribuição. A casa é de todos, deles e nossa também, tá? E o que eu gosto sempre de lembrar, eles são os nossos assistidos, mas nós também somos ajudados com trabalho voluntário, viu? Com É certeza, muito bom, trabalho muito bom. voluntário, a gente aprende demais. A gente aprende a olhar a necessidade, nós esquecemos um pouco da gente, não é? E às vezes a gente reclama tanto da vida e a gente tem tanta coisa. Então, quando a gente olha os nossos irmãos, é uma forma da gente ajudar, mas sim, eu acho que é isso, é esse exercício da fraternidade mesmo, na acepção da palavra. Da irmandade, de sermos todos filhos de um mesmo pai. E eu não posso Exatamente. ter felicidade dentro de mim se eu sei que alguém está sofrendo, se alguém está passando fome. Como que a gente vai ser feliz realmente se tem alguém passando fome e frio do nosso lado, né, Bel? É exatamente isso, Sheila. Um dos nossos projetos na África se chama Ubuntu, né? Eu não sei se alguém já teve a curiosidade, mas aí eu convido a olhar um pouco Já. sobre o que é Ubuntu. Eu sou porque nós somos. Não tem como eu ser feliz se meu irmão não está feliz, né? Não tem como eu me sentir alimentado se eu sei que tem um irmão com fome. Essa semana a gente teve a noite mais fria da Sim. cidade. Eu me pergunto, será que eu, pelo menos, tive esse desconforto? Quando eu me deitei na minha cama, quentinha, É, cheia eu de penso muito edredom, nisso, é. eu pensei, meu Deus do céu, e os meus irmãos que estavam É. ali com frio? Às vezes a gente olha pela janela, aquela chuva, aquele temporal da agonia, assim, meu Deus, quantas pessoas na rua debaixo dessa chuva. E é isso que a gente está É. trabalhando, para que esse número de pessoas diminua, sabe? Eu volto a insistir: a gente não quer fazer um trabalho só assistencialista, de levar uma comida ou dar um banho. A gente quer ajudá-los a construir histórias de resgate da própria vida, tá? É uma coisa que muito chega de solicitação para a gente. Tem muito nordestino, né? Muito migrante, não só nordestino, pessoas do sul.
que vieram em busca de trabalho, em promessas de trabalho, e que se perdem na rua por falta de oportunidades. Então, chega para a gente, às vezes, a demanda de que ele quer voltar para a cidade dele. Nós estamos trabalhando junto com o serviço social nesse reencontro. A gente coloca eles em contato por telefone, o serviço social Ah, que estuda se bom, a para família. ajudar para voltar para casa, Já né? enviamos várias pessoas, já enviamos várias pessoas. E é isso que a gente tem que fazer, viver isso, a fraternidade, né? Os nossos discípulos serão reconhecidos por muitos se amarem. Dificuldades vão surgir? Vão, surgem sempre. Mas eu digo para você que não me assusta as dificuldades, sabe, Sheila? Lembrando daquela nossa amiga em comum, Teresa Dávila, ela dizia que quando uma dificuldade acontecia, ela olhava para Jesus e falava: Ah, mestre, agora eu sei que a sua vontade é essa, porque as dificuldades estão seguindo, né? Tem uma frase ícone quando ela cai da carroça e ela vara para ele: É assim que trata teus amigos, não é? Por isso tem tão poucos. E com a gente acontece isso, porque no dia que a gente estava para abrir, que o alvará não chegou para a gente abrir a cozinha, o primeiro momento é de revolta. O segundo, eu me lembrei de Teresa. Ah, entendi, Jesus, o projeto é teu. As dificuldades agora estão surgindo. Então é isso, gente. Vamos nos colocar a serviço desse mestre maior, né? Vamos aproveitar essa nossa oportunidade que a gente está tendo aqui no nosso progresso para nos colocarmos em sintonia com os nossos irmãos. Posso garantir para vocês. O coração de vocês vai vibrar. Quem tiver inseguro, passa de carro, espia-se em Rua do Senado, número 50, e já vai olhar aquele muro azul que convida a gente para Gente, entrar. aquele muro está lindo, lindo demais. E as pessoas podem também ver um pouquinho do trabalho de vocês nas redes sociais, né? Arroba Fraternidade Sem Fronteira, no Facebook, no Instagram e o site fraternidadesemfronteira.org.br. E fala de novo, então, como é que a pessoa pode ajudar financeiramente, Bel? Então, a maneira que a gente mais precisa de ajuda é através dos apadrinhamentos, tá? Porque o apadrinhamento é o que dá sustentabilidade ao projeto. É o que a gente vai saber que no final do mês a gente conta com aquele valor. Com R$ 50, a gente consegue apadrinhar, o projeto da Fraternidade na Rua. E que ajuda no custo de quê? No pagamento do aluguel, do IPTU, da luz, da água, na compra de alimentos, né? A gente obviamente está em fase ainda de tentar descontos com tarifa solidária, né? Mas assim, é preciso esse apadrinhamento, né? Ah, eu não posso apadrinhar esse mês. Ok, é possível fazer uma doação avulso, isso existe. E eu digo a vocês que a gente, inclusive, está conseguindo manter o projeto até agora por conta das doações avulso. Mas para a gente o importante mesmo é esse apadrinhamento no valor de R$ 50. Ah, mas agora eu não tenho R$ 50, eu estou apertada. É claro, a gente entende. A pandemia realmente mexeu com todo mundo. Mas a gente pode divulgar, a gente pode falar no nosso condomínio, no nosso prédio, com os nossos amigos, com os nossos parentes. Ah, mesmo assim eu não consegui. Estamos fazendo campanhas para recolher materiais de higiene, alimentos perecíveis e não perecíveis, cobertores, agasalhos, enfim, a maneira de ajudar. Calçados, né? Calçado, sabe uma coisa que a gente sentiu falta essa semana e foi só depois que a gente abriu? Porque eu vou lhe falar, a gente abriu há menos de uma semana, ou há uma semana que a gente pode falar, né, Sheila? E já foram quase 500 pessoas atendidas. Então, por exemplo, a gente nunca tinha pensado, mas eles estão pensando, pedindo cinto para a gente. Por que cinto? Porque eles recebem calças e as calças às vezes estão maiores do que o tamanho deles. Nós nem tínhamos pensado em cinto. Cinto, calçados, chinelos, roupas íntimas, né? Calcinha, cuecas, né? Principalmente roupa de homem, né? Que a maioria das pessoas são homens. Então, cuecas, gorros, eles pediram para a gente gorros de lã, Gorros de lã, porque né? tá uma. Nesse frio, Nessas né? noites frias, entendeu? Então eu convido a todos, abram o armário. Às vezes tem um cinto. Eu vou contar para vocês, gente. Eu achei um cinto no meu armário que deve ter uns 30 anos. Tive até vergonha de ter guardado ele. Mas assim, aprendi com eles que eles precisam disso. Então, assim,
Vamos fazer isso. Podem passar lá, podem doar, o que vocês puderem colaborar e divulgar. Para a gente é importante. Apadrinhar e divulgar, tá? É, a fome é muito grande, né, Bel? É muito sofrimento. Se nós pudermos dar as mãos, como você falou, sem julgar, sem procurar se preocupar se a pessoa vai voltar para a rua, se não vai voltar para a rua, é simplesmente ajudar o nosso próximo. E aí é com o trabalho de vocês que a gente tem essa esperança de que realmente esse número de pessoas em situação de rua vai diminuir muito, né? Vou te fazer uma pergunta, Bel, só para poder esclarecer as pessoas. Antigamente se usava muito a palavra morador de rua. Hoje em dia não se usa mais esse termo morador de rua, né? É pessoas em situação de rua. Explica um pouquinho para a gente. É, o morador de rua, a gente dá a ele o estigma que ele é dali, né? Ele pertence à rua. Gente, e ninguém pertence na rua. Nenhum filho de Deus, nenhum ser humano nasceu para pertencer à rua. Eles estão em situação de rua. Se Deus quiser, temporária, né? É isso que a gente tem que ter em mente. Eles estão ali por uma coisa circunstancial. Isso. Pela dureza dos nossos corações que eles estavam ali. Então, é isso que a gente tem que ter em mente, tá? Hoje tem pessoas que falam que são pessoas em situação de sem teto, sem moradia. Mas o importante é que a gente não deixe esse estigma de que eles são moradores de rua. Eles não são de rua. Eles estão na rua, tá? Isso é muito importante. Isso é muito importante. O padre Júlio Lancelotti, lá em São Paulo, que faz um trabalho muito bonito, ele enfatiza sempre isso, né? Nossos irmãos não são de rua, eles estão em situação de rua. Aliás, às vezes, nessa proposta de divulgação, muitos de nós temos, às vezes, parentes, amigos em outros estados. A fraternidade na rua não está só presente no Rio de Janeiro, tá? Isso. Esse sonho de ajudar os nossos irmãos já está se fazendo presente em mais três estados. Nós estamos no Rio de Janeiro, com esse projeto que é um centro de referência, né, de acolhimento. Mas nós temos um projeto em Uberlândia, que a proposta é fazer uma clínica de recuperação de pessoas que são usuárias de drogas ilícitas, né, de álcool e drogas. Também fazem distribuição de quentinha, banho solidário na rua. E em São Paulo também, com uma proposta de ajudar famílias que estão na rua, com crianças, né? O padre Júlio Lancelotti às vezes atende, faz contato com a gente. Então, assim, se a gente tiver algum parente, algum amigo que mora em São Paulo, Uberlândia, Campo Grande, no Mato Grosso, pode dizer para eles que eles podem se juntar ao trabalho. E se a gente tiver um parente em qualquer outro estado que não tenha esse trabalho, mas que sinta o coração pulsar de alegria e vontade de ajudar dessa maneira, que pode nos contactar, que a gente vai ajudar a fecundar esse sonho, porque a proposta é essa, é que a gente possa levar isso aí por todas as cidades que precisarem e esparramar isso aí ao longo do mundo, né? Onde houver um dos nossos irmãos que precisa, a gente tem que se fazer presente, tá? Muito bem lembrado, Bel, porque a Rádio Rio de Janeiro, ela tem uma abrangência que vai muito além da cidade do estado do Rio de Janeiro, né? Nós Exatamente. Somos ouvidos em todos os estados do Brasil. E você sabe que outro dia pelo YouTube tinha gente de Portugal, da Alemanha e dos Estados Unidos assistindo o programa da última terça-feira? Foi impressionante, só nos Estados Unidos. A gente até manda um abraço apertado para todas as pessoas que nos assistem, né? E aproveitando, quem não curtiu o programa, a gente pede para curtir, né? E se inscrever no YouTube da Rádio Rio de Janeiro, que é importante, que ajuda a gente a divulgar mais esses trabalhos sociais e toda a nossa divulgação da doutrina espírita e do evangelho, né, Bel? Com certeza, né? O trabalho de amor tem que ser divulgado, né? Trabalho de amor tem que ser divulgado. Ninguém vai acender uma candeia para guardar debaixo da cama, não é verdade? Então a gente tem que cada vez mais dar publicidade, porque é isso, né? É dar oportunidade. Dar as mãos e compartilhar o que é bom. Exatamente, gente. Bel, muito obrigada. Muito obrigada mesmo pela tua presença. Foi assim um ensinamento, foi um bálsamo nas nossas almas, saber dessa grande novidade, dessa boa notícia, uma boa nova, né? Eu é que agradeço muito essa oportunidade de poder compartilhar isso com vocês. Sabe quando a gente tem, assim, uma notícia boa e a gente quer falar para todo mundo, né? Isso, quer então, falar assim, para todo mundo.
Imagina essa oportunidade que a gente está tendo de falar com nossos ouvintes, com todo mundo. É com muita gratidão, sabe? É com muita gratidão que a gente se coloca aqui para dizer para vocês, olha, muito obrigada, viu? Muito obrigada. E a gente conta muito com todos vocês aí para a gente dar continuidade a esse projeto, tá bom? E eu convido a todos para que possam participar lá e conhecer, tá bom? Uma do Senado, número 50. Exatamente. E o site fraternidadesemfronteira.org.br. Com apenas R$50 por mês, gente, vocês ajudam uma pessoa em situação de rua e ajudam a manter essa causa tão nobre, né? Aí, muito Julinha. Obrigada, viu, Bel? Olha, quando vocês entrarem no site, convido também a conhecer a Fraternidade Sem Fronteira como um todo, porque tem outros projetos aí que vão tocar também o coração, tá bom? Olha, obrigada, um beijo grande, fica com Maravilha, Deus. Maravilha, obrigada, obrigada. Amigos ouvintes, até semana que vem. Tchau, tchau.